Olá, estranhos! Tudo bem? Eu sou o Kim Nogueira, do blog do Arquiteto Gourmet. Está no ar o nosso segundo vídeo da nossa semana do revestimento Eliane e Arquiteto Gourmet. Nos preparamos durante essa semana uma série de vídeos para falar sobre revestimentos, para tentar tirar suas dúvidas sobre esses materiais. Se você é profissional de arquitetura, design de interiores ou engenharia civil ou qualquer outra profissão que trabalhe com construção civil, esses vídeos vão te ajudar a tirar algumas dúvidas. E aí também nós estamos abertos para tentar conversar com você através de todas as nossas redes sociais, através dos comentários, tanto do Arquiteto Gourmet quanto da Eliane Revestimento. Então, fica ligado nesses vídeos que vão ser muito bons para você. No nosso segundo vídeo, nós vamos falar sobre revestimento. Quais são os tipos de revestimentos mais comuns encontrados dentro do mercado e também dentro da fábrica da Eliane. Mas antes disso, nós vamos falar um pouco sobre o conceito do que é revestimento. Revestimento nada mais é do que a camada externa que cobre a alvenaria. Muito comuns em áreas molhadas e áreas externas. Mas cada vez mais, por conta do seu apelo estético, até um pulsado lugar de destaque dentro da obra. Existe azulejo, nós já falamos no vídeo ontem, existe pedras, existe porcelanato, existe revestimento cerâmico, pastilhas e outra infinidade de revestimentos. Hoje a gente vai se atentar nesses tipos de revestimentos cerâmicos. E aí a gente vai tentar tirar algumas dúvidas de vocês. Mas tem um ponto que você tem que levar em consideração. Não importa qual seja o revestimento que você coloque, um revestimento mais técnico possível, com a durabilidade melhor ou mais bonito ainda, você vai ter que ter muito cuidado sobre quem vai aplicar. Então escolha sempre um bom profissional que vai aplicar esse revestimento, que vai fazer com que esse revestimento realmente alcance o objetivo dele. Então vamos falar do tipo de revestimento. Vamos começar pelo azulejo. No vídeo de ontem, né, falamos um pouco da história do azulejo, o quanto ele teve importância cultural e também na formação das primeiras obras arquitetônicas aqui dentro do Brasil. Ele teve uma importância tanto estética quanto funcional dentro das obras da antiguidade. Ele tem vários tamanhos e o mais tradicional, como eu falei ontem, era de 14x14, mas hoje em dia ele tem vários tipos de tamanhos que você pode usar dentro da sua obra. Ele pode ser brilhante, quando ele tem uma camada totalmente polida em cima, pode ser tinado, quando ele tem menos brilho do que o brilhante. Ele pode ser estampado, que nada mais é também do que um acabamento cônjuge esmaltado, mas geralmente ele tem um relevo ou um desenho que vai dar toda a estética para o seu revestimento. O segundo revestimento que nós encontramos no mercado é a pastilha. Geralmente a pastilha ela tem a mesma ideia do azulejo, só que com tamanho diferenciado, geralmente com tamanho menor, 5x5, 10x10. E aí ele tem essa base de cerâmica esmaltada. Ele é ideal para revestimento de áreas molhadas e áreas externas. Então é muito comum a gente ver cerâmica, por exemplo, na área da cozinha, em banheiro ou em área externa e piscina. É muito comum a gente ver isso. Então, na verdade, cada vez mais essas pastilhas elas estão vindo com um acabamento diferenciado, com detalhes diferenciados que compõem muito bem o seu espaço. Lembrando sempre que as pastilhas podem ser tanto pastilhas cerâmicas, que é essa que nós estamos falando, quanto as pastilhas de vidro. A pastilha de vidro já são pedaços de vidros que compõem uma pastilha, tá certo? Mas a gente não vai entrar nesse detalhe, mas existe essa possibilidade também que você pode brincar dentro do seu espaço. O outro revestimento que vamos falar talvez seja o mais popular e o mais comum dentro do mercado, que é o revestimento cerâmico. O revestimento cerâmico é ideal tanto para piso quanto para parede. O que diferencia ele do porcelanato é o tempo e a forma que ele é produzido, o que torna o custo para produzir um revestimento cerâmico mais em conta do que um porcelanato, mas a qualidade dele é mesmo. A qualidade desse revestimento vai depender muito de fábrica para fábrica. Nós estamos falando aqui da Eliane e por isso nós confiamos na qualidade desse material, tanto para utilizar no piso quanto na parede, lembrando sempre que tem as especificações técnicas que você tem que tomar cuidado. Esse revestimento cerâmico ele pode ser tanto polido quanto acetinado. Pode ser usado em áreas molhadas, mas com muito cuidado, dependendo da função que você vai dar para esse seu espaço. Eu não aconselho utilizar revestimento cerâmico em piso de cozinha industrial. Deixa ele com uma cozinha de uma casa, uma área de serviço, ele pode ter ser usado. Mas uma cozinha industrial evita usar esse tipo de revestimento. O revestimento cerâmico, como eu falei, ele tem um custo menor, ou seja, ele passa a ser uma forma de economia também para você na hora da sua obra. Então, existe porcelanato, existe revestimento cerâmico com vários acabamentos, cada vez mais bonitos e cada vez com uma tecnologia melhor. Então, analise bem o qual que você pode usar, porque tem muita coisa boa que você pode usar também. O outro revestimento, talvez aí que seja um revestimento nobre dentro dessa área de revestimento, é justamente o porcelanato.
Como eu falei, o revestimento, o porcelanato, ele tem uma tecnologia diferente da cerâmica e aí também é feito em altas temperaturas para que ele possa queimar e ter uma durabilidade maior. Então, por isso, o porcelanato ele passa a ter uma resistência muito alta e um nível de porosidade menor, ou seja, ele absorve menos água e dá mais resistência para o seu espaço. O porcelanato também é chamado de revestimento cerâmico por causa da composição da sua base. E aí ele pode ter vários acabamentos, entre eles o polido, por exemplo. A gente tem essa camada de cerâmica embaixo e em cima nós podemos ver uma camada de esmalte. Esse porcelanato polido geralmente nós usamos em ambientes de destaque, uma sala de estar, uma área onde é onde você quer dar um destaque dentro do seu espaço. Por outro lado, nós temos aí o acabamento acetinado, que também tem as mesmas características do que diferencia essa camada de brilho em cima. Ideal para áreas de grandes tráfegos, onde você não precise dar muito destaque, que você possa usar ali. Eu recomendo utilizar esse tipo de porcelanato para corredor, para área de escritório, para lavabo, onde o tráfego vai ser um pouco maior e a incidência de água ou de sujo também possa ser menor. Além desse revestimento, nós temos o natural, que é o que já tem uma porosidade maior, que ele já vai ter uma aderência maior. Continua tendo a camada de cerâmica e a camada de esmalte em cima, mas ele é muito mais rústico. Ele passa a ter uma resistência maior, então ele evita escorregar. Ele é ideal para áreas molhadas, ele é ideal para áreas externas, para pisos externos, para que você não possa correr o risco de escorregar. Dentro dessa linha nós temos aí o porcelanato técnico, que é uma camada inteira de porcelanato que é ideal para área de grandes tráfegos ou para áreas de produção, por exemplo, cozinha industrial. Qual é a grande vantagem desse revestimento? É porque se você tem algum, se você bate, se você fere, se você trafega muito ali, ele não vai perder aquela camada de esmalte e ele vai ter muito mais resistência e muito mais durabilidade. Então ele é ideal para áreas que você vai ter que lavar com frequência, pois ele não vai mudar de cor, você não vai ter problemas, por exemplo, como uma cerâmica de baixa qualidade que você vai usar, você vai ter esse tipo de problema de desbotar e vai mudar de cor, tá certo? Então esse porcelanato técnico é um porcelanato que vocês têm que ter um olhar muito grande, principalmente para áreas de produção, área de cozinha, área de serviço, use esse revestimento. Então, esses são os tipos de revestimento que nós mais encontramos no mercado que você pode necessitar dentro da sua obra, principalmente de casa ou obras comerciais. Preste muita atenção nos variados tamanhos, nos diferentes tamanhos de revestimento. No vídeo de amanhã nós vamos tirar algumas dúvidas sobre esses revestimentos e aí nós vamos falar muito mais sobre tamanho, sobre proporção, sobre como usar, sobre manuseio e outras coisas mais. Então fica ligado durante a semana na nossa série de vídeos que nós vamos estar trazendo sempre o melhor para você. Aproveita, segue todas as redes sociais da Eliane do Arquiteto Gourmet que vocês podem conferir aqui. Se inscreva no canal, curta e compartilhe com seus amigos, ative o sininho para receber todos os vídeos que nós estamos fazendo aqui nessa semana do revestimento e fique ligado na nossa live na sexta-feira lá no blog do Arquiteto Gourmet, lá no Instagram do Arquiteto Gourmet, que nós vamos conversar com a Mariana, que é uma arquiteta da fábrica, e nós vamos falar muito sobre os produtos que a Eliane tem lançado para esse ano de 2020. Revestimento é importante, mas acima de tudo, como eu falei, presta bem atenção na sua mão de obra. E também preste atenção no tipo de acabamento que você vai usar no revestimento. Vai usar revestimento polido em áreas molhadas, porque você pode causar algum acidente. Mas isso a gente vai tirar dúvida amanhã, certo? Espero vocês amanhã, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Segue lá todas as nossas redes sociais e acompanhe nosso trabalho. Muito obrigado por chegar até aqui, por ser essa pessoa especial. Um grande abraço, até a próxima. Tchau!